atento ao pôr da mão e que serão de nada. Always we were bold to just fly away. I don't wanna care. Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo da Granja Inova. Hoje vamos falar sobre dois erros que os pequenos criadores aí de galinhas cometem, tá? Então, dois desses erros, o primeiro é vender fiado e não ter coragem de cobrar, e o segundo é não reajustar os preços. Então, se você já gostar desse conteúdo, já deixa o like, compartilha, se inscreve no nosso canal se você não é inscrito ainda, e vamos ao vídeo. Valeu! Pessoal, queria convidar vocês para participar do nosso grupo do WhatsApp. Temos um grupo do WhatsApp que vou estar deixando aí na descrição desse vídeo o link para você entrar direto no grupo, tá bom? Temos o Instagram também e o Facebook, vamos estar deixando o link também na descrição do vídeo para vocês nos acompanhar. Lá postamos vídeos, postamos fotos, sempre do nosso dia a dia. Uma outra coisa, galera, é que estamos vendendo urucum em líquido. É um produto natural que é utilizado na ração, que deixa a ração mais vermelhinha, e nisso as galinhas consumindo essa ração, todas elas vão produzir os ovos com a gema vermelhinha. Aquela gema ali bem bonita, todas elas botando por igual, entendeu? Isso ajuda demais na hora de vender os ovos, porque muitos clientes aí querem ter os ovos com a gema vermelhinha, tá bom? Bom, pessoal, falando aí sobre os dois erros que muitos pequenos criadores desistem porque eles não têm coragem de estar cobrando. Vende fiado e não tem coragem de cobrar. Muitos criadores, muitos empreendedores, né? Na verdade, muitos empreendedores vendem e têm medo de cobrar, não cobra. Gente, isso leva qualquer empreendimento à falência, tá bom? Então tomem cuidado com isso. Tome cuidado com a venda do fiado. Se você trabalha nesse ramo, a galera sabe que você tem um coração bom, eles sabem que você não vai deixar de vender. As pessoas usam isso, sabe? Eles compram de você e depois convivem com você como se nada tivesse acontecendo. Então, elas não falam de pagar, você também não fala de cobrar, e nisso a vida segue, né? Então aí você perde. Então tem que cobrar mesmo, tem que cobrar no CPF, falar o nome mesmo, cobrar no nome, bater na casa e cobrar, porque, poxa, na hora de buscar, vai lá e busca o produto, e na hora de pagar, não volta para pagar. Outra coisa é reajustar os preços. Você não vai reajustar os preços, não? Tudo subiu, preço de combustível subiu, padaria subiu, açougue subiu, farmácia subiu, tudo subiu, e você não vai reajustar os seus preços, o seu produto? Ah, gente, pelo amor de Deus, né? Se você tem um produto bom, se você sabe o gasto que você tem ali com as aves, você vai pagar para trabalhar? É isso? Gente, se vocês não reajustam o preço por medo de não conseguir vender seu produto na cidade, vai vender em uma cidade vizinha. Você não pode estar pagando para trabalhar, né? Igual a gente mesmo. Não vendemos. Não, na verdade, vendemos somente em um mercado aqui na minha cidade. Na minha cidade só vendemos em um mercado, porque os outros não querem estar pagando o preço que a gente está cobrando. Então aqui só tem um mercado que vende os ovos caipira Inova. E ele racha de vender os ovos, porque os outros mercados não pagam o nosso preço. E eles não têm, então somente esse mercado tem, todo mundo vai lá e busca os ovos caipira. Então pode ver que os outros deixam de vender porque não pagam um pouquinho mais caro. E esse que resolveu pagar um pouquinho mais caro pra gente, vende muito, ganha em quantidade porque todo mundo compra lá. Porque é o único lugar que tem nessa época. Então a gente também fez uma parceria com eles, sempre mandamos os ovos pra lá e não deixamos faltar. E os outros, né, os outros ovos que a gente colhe aqui durante o dia a dia, vão tudo para uma cidade vizinha. Então se você reajustar seus preços e as pessoas não comprarem aí, vai para uma cidade vizinha, ofereça o seu produto lá, que muitas pessoas dão valor, entendeu? Muitas pessoas pagam por um produto melhor, produto com mais qualidade.
que você não pode é não deixar de reajustar o seu preço por medo. Hoje em dia, muitas pessoas gostam de estar criando galinhas, né? De trabalhar nessa área. Mas também temos que levar esse negócio a sério, porque a gente depende disso. Quem depende da produção, da venda dos ovos, igual a gente depende, a gente trabalha com isso. Então, se a gente não colocar na ponta do lápis aí todos os gastos, ganhos, reajustes, a gente não colocar tudo na ponta do lápis, a gente pode ter prejuízo. Então, a gente não quer ter prejuízo, né? A gente quer trabalhar, ter um preço justo, mas também ter o nosso lucro, né? E hoje em dia, galera, fazer a divisão por 3 de todos os ganhos é importantíssimo. Isso é importante para qualquer tipo de negócio, qualquer empreendimento. Dividir seu ganho por 3. Uma parte para a granja, né, para o caixa da granja. Outra parte para a nova aquisição de pintainhas. E a outra parte a sua, entendeu? Essa é uma divisão simples que todo mundo deveria aplicar no seu dia a dia, que faz toda a diferença, para a gente não depois ficar, chegar no final do mês, ficar apertado, não saber onde gastamos aquele dinheiro, não ter o dinheiro para renovar. Então, é muito importante a gente ter esse controle financeiro. Educação financeira, né, galera? É tudo. Bom, pessoal, vamos ficando por aqui. O vídeo de hoje foi aí para falar sobre esses dois erros que muitos criadores, muitas pessoas, né, muitos empreendedores cometem aí no início. Então tomem cuidado, tá bom? E uma reflexão, gente, para vocês que querem estar iniciando, querem estar trabalhando aí com galinhas ou então abrir seu próprio negócio. Olha, gente, ou você trabalha muito para realizar seu sonho, ou então alguém vai te chamar para trabalhar e realizar os sonhos deles. A vida é assim, galera. Então a gente aqui da Grande Nova decidiu trabalhar para a gente mesmo e realizar o nosso sonho. E hoje em dia a gente está realizando. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostou, deixa aquele like, tá? Compartilha aí. Se inscreve no nosso canal se você não é inscrito ainda. Tá bom? E até o próximo vídeo. Valeu, gente. Abraço e tchau, tchau.